Fala galera, agora é pra valer a grande final aqui de Marble Circuits 2022 Interlagos, um circuito muito, muito maneiro aqui pra vocês, que merece muito like, galera. Grande final, tão esperada a corrida da etapa, a etapa 8 aqui do Marble Circuits. Lembrando que o Marble Circuits deste ano está sendo patrocinado pela Nutricom, uma empresa que fabrica alimentos para peixes, tartarugas e roedores de estimação. Muito maneiro. Vamos que vamos, galera. Tá aí, ó. Lowell liderando com 98 pontos. Big Dog com 88. Aeros Frog com 82. Black Parts com 79. Pink Pier com 78. Esses cinco competidores têm grande chance de ganhar o título aqui. Night Rivers não tem mais chance, galera, de ganhar, mesmo se Lowell aí chegar em último, não tem mais chance, tá? Night Rivers. Vamos que vamos, tá aí a classificação. Pole position de Sea Turtles. Pink Pier segundo ali com 8 décimos de diferença. Aeros Frog com 3 segundos, ponto 224. E Fast Coop ali chegou com 3 segundos, ponto 482. Mecânicos aí estão preparados para a grande corrida, estratégia pronta. Lembrando que tem grande possibilidade de chuva nesse circuito, galera. É isso mesmo. E vai lá no nosso link da lojinha, garanta a sua camiseta, tá, galera? Tá aí a taça linda, quem será que vai ganhar? Todo mundo pronto! Vai ter 19 voltas, galera, as luzes acesas. Quando apagar, todo mundo vai sair na largada e deu a largada. Se a Turtle consegue segurar ali a primeira posição, só que Pink Pier já pegou. Pink Pier já pegou, vai pegar o propulsor. Olha a Night Rivers. Night Rivers joga de lado e consegue, só que Pink Pier passa no propulsor. E lembrando, galera, que pode ter grande, grande possibilidade de chuva aqui em Interlagos. Então vamos ficar aqui o coração na mão. Mecânicos ali já estão todos preparados para mudar a estratégia se caso vier chuva. Pink Pier vem na frente ali. E vamos lá para as probabilidades, galera. Tem grandes probabilidades. Vamos começar pro Big Dogs. Big Dogs, para ganhar, galera, tem que chegar em primeiro. E Lowell tem que chegar em terceiro. Se chegar em segundo, Big Dogs em primeiro, Lowell em segundo, não tem mais jeito para Lowell. Daí Big Dogs é campeão, tá, galera? Tem probabilidades também de Lowell. Lowell basta chegar em segundo, Big Dog em primeiro, já garante o título também, tá, galera? E Black Parts. Black Parts tem que chegar em primeiro. Lowell tem que chegar lá em sétimo, galera. Senão não tem jeito. Se o Lowell chegar pra cima, não tem jeito também, tá? E vamos lá também. Pink Pier. Pra Pink Pier ganhar, Big Dog tem que chegar em terceiro. Lowell em oitavo. Então é uma tarefa bem difícil também para Pink Pier. E Aeros Frog, para ganhar, tem que chegar em primeiro, Big Dogs em segundo e Lowell em sexto, tá, galera? Então é essa. Ó, Night Rivers acaba de gravar a melhor volta, 25.073. Lembrando que a melhor volta pode ser pontos valiosíssimos, valiosíssimos aqui nesse campeonato, que vale um ponto extra, tá, galera? Então, por enquanto, tá dando Night Rivers. Night Rivers tá em primeiro, Aeros Frog em segundo, quarta volta aqui no circuito de Interlagos, galera. Vai já dando seu like. Olha o Aeros Frog. Aeros Frog chegou. Night Rivers não tem mais chance, mas Aeros Frog tem muitas chances de chegar. Tem que chegar em primeiro, Big Dog em segundo e Lowell em sexto. Se acabar desse jeitinho aí, Aeros Frog ganha. Só que Black Parts já pegou a posição. Black Parts chegou em primeiro. Black Parts, para ser campeão, Lowell tem que chegar em sétimo. Olha lá, tá, se acabar assim, Black Parts é campeão, galera. Então tem tudo isso daí. Então vamos que vamos torcer, cruzar os dedos. Ó, Black Parts acaba de cravar a melhor volta, 24.425, volta 5. Lembrando que a volta mais rápida da corrida garante um ponto extra que pode ser importantíssimo aqui, para decisivo, para ganhar o título aqui de Marble Circuits 2022, que deu o que falar, galera. Foi um sucesso esse campeonato e a gente já vai despedindo dele com coração partido aqui. Foi um evento maravilhoso, muito sucesso fora do Brasil também, no nosso canal. Quem não segue nosso canal em inglês, vai lá no Full Beckas Marble Runs e garanta lá sua inscrição também para ficar por dentro, tá, galera? E tem esse canal em português, que é o Full Becka Manito. E olha que vai vir chuva, galera. Já tá dando sinal de chuva, já tem previsão de chuva aqui. Vamos ver
que vai acontecer? Big Pear mostrou que é muito forte, né, galera? Muito, muito forte na chuva. Ganhou o título em 2020, para quem acompanhou lá no circuito também de Interlagos. E já passou, ó. Big Pear pega a segunda posição. Pink Pier também tem grandes, grandes chances de ser campeã. Pra Pink Pier ser campeã, Big Dogs tem que chegar em terceiro e Lowe's em 8. Então tá dando certo aí, ó. Por enquanto não. Ah, só a previsão de 2 minutos de chuva, galera. O que será que vai acontecer? Tá fechando o tempo em Interlagos. A Pink Pier tem que chegar em primeiro e Lowe's Wild tem que chegar em oitavo. Então por enquanto não dá ainda pra Pink Pier. Uma tarefa muito, muito difícil. Tá muito fácil aí para Lowe's Wild, né? E também Big Dogs. Esses dois têm grande, grande chance de título aqui no Marble Circuits 2022. E eu já estou aqui com o coração na mão aqui, porque vai vir chuva a qualquer momento. Os mecânicos já estão apavorados, comunicando seus pilotos, porque pode vir chuva, pode mudar tudo a corrida. Por enquanto, Black Parts liderando em primeiro, Pink Pier segundo, Aeros Frog em terceiro. 1 minuto, a previsão de chuva. Meu Deus do céu, o que será que vai acontecer nessa corrida se vier chuva, galera? Meu Deus, tô aqui com o coração na mão, Big Dog está ali, vem ali. Olha o Loswell chegando, Loswell se recuperando, rondando muito, se recuperando aqui para pegar o título. Já tá chegando ali, já tá em quarto, galera. Tá em quarto. Se acabar desse jeito aí, Loswell leva o título, galera. Leva o título, porque Big Dog está em terceiro. Não tem jeito, não tem jeito. Vai para Loswell. Loswell chegando ali, sendo empurradíssimo ali pela Night Rivers. Galera, você que está chegando agora, tô sem voz aqui, já vai dando like nesse vídeo maravilhoso, comentem no chat, comente lá nos comentários também do YouTube, e vamos que vamos. Por enquanto tá dando Black Parts em primeiro, Pink Pier em segundo, e vamos ver agora que tem previsão de chuva a qualquer momento nesse campeonato, e vamos lá, ó. Por enquanto Pink Pier, Loswell chegando forte, vai, pegou e passou. Passou o Big Dog, já foi para terceiro. Já vem pro título, meu Deus do céu, só falta 6 voltas na realidade. Falta 6 voltas para o final, tem pole, mas tudo pode acontecer que vai vir chuva, galera. Pode vir chuva, já tá o tempo fechando aqui em Interlagos. Atenção aqui, é muita atenção, porque com a chuva muda tudo. Os competidores vão ter o desafio de deslizar ali na água, vai ser um desafio bem grande. Então, tudo pode acontecer. Black Parts em primeiro. Black Parts já garante uma vantagem ali, abriu uma grande vantagem ali sobre Pink Pier e Loswell. Loswell já está em primeiro. Se acabar assim, Loswell é grande campeão. Vamos ver como é que Loswell vai se comportar na chuva também. E ali, ó, parece que vai dar chuva, galera. Apertou. Parece que apertou, vai começar a chuva. Já começou os primeiros gotas de água aí caindo na pista. Ainda não começou, ainda não. Por enquanto está só fechando aqui o tempo. A tormenta está grande, com certeza vai vir chuva. E vamos ver, por enquanto está dando ali. Já começou, galera. Começou as primeiras gotas de chuva. Meu Deus do céu, o que será que vai acontecer? Tá ali, ó, Black Parts em primeiro, Pink Pier segundo, Loswell já pega a segunda posição, agora vai atrás de Black Parts. Black Parts tem que se manter forte, valente, tentar jogar água na champanhe dos campeões aí, porque Black Parts tá fora do jogo por enquanto. Tá dando Loswell por enquanto garantindo, pressionou, colocou de lado, deu o toque e não conseguiu passar. Olha aí a chuva intensa, pista molhada, agora tem que vir com muita cautela para não sair da pista. E Black Parts em primeiro, Loswell em segundo, Big Dogs ali em terceiro. Pink Pier sentiu a chuva, já tá ficando para trás. Pink Pier não está muito, não se adaptou ali com a chuva. E Loswell já colocou de lado, tá andando muito. Loswell veio com atitude de campeão, já tá se dando muito, muito, muito bem aqui na chuva. Pegou já lá, Big Dogs também já passou Black Parts. Black Part sente muito, muita pressão aqui com a chuva, não consegue desempenhar um bom trabalho na chuva, tá andando com muita cautela. O que que aconteceu? Mamona saiu pra fora, empurrada por Peppers. Meu Deus, chuva acontece de tudo. Investigação ali, olha, teve punição pra Peppers, vai perder 2 posições. Investigação, resultado da investigação, já tá ali, ó.
teve o toque ali, constatado que Pepper jogou Mamonas pra fora da corrida no finalzinho. Agora vai abrir a última volta. Final lap para Lowenswell. Lowenswell vem com muita força ali, Big Dogs pressionando, colocou de lado para um lado para o outro, não deu para passar ainda. E já tá ali, vai ter bandeira azul ali para... Olha, passou! Big Dog passou! Ali a Turtles está atrapalhando os dois, tá tentando atrapalhar, já pegou bandeira azul para ir. Assim é torto. E agora vem pro final, vai dar Big Dogs. Big Dogs vai ganhar, mas não tem jeito. Vai sim para o Lowenswell. Sensacional, galera, essa corrida na chuva. Big Dogs garante o prêmio aqui, mas Lowenswell foi a grande campeã de Marvel Circuits 2022. Que corrida, galera. Que corrida maravilhosa. A chuva aí deu outra configuração aqui para a corrida e não teve jeito. Big Dogs foi valente, lutou até o final, pegou a primeira posição e vamos ouvir o rádio aí que vai ser uma loucura. Lowenswell, you're champion of the Marble Circuit. Yeah, let's go, let's go. Lowenswell feliz da vida, não acredita que aconteceu aqui. Os mecânicos falando que é um novo campeão aqui do Marble Six, Lowenswell. Big Dogs garante aí a primeira posição, mas Lowenswell chegou forte ali, se recuperou muito bem antes da chuva. Largou lá em último, galera, largou em 11º. Lowenswell pegou 9 posições, Big Dogs também pegou 5 posições. Big Dogs largou lá em 6º, galera. Também os dois valentes aí que estavam brigando pelo título fortemente conseguiu aí se recuperar bem na corrida. Que corrida, galera! Vamos ver no replay com calma, que aconteceu tudo muito rápido. Vamos ver a largada. Vamos ver a largada ali, ó. Lowenswell se manteve ali. Big Dogs conseguiu algumas posições ali logo no, na largada, né? Agora por outro ângulo. Ali Big Dogs veio ali, ó. Jogou de lado ali, passou ali a Fast Copes. Só que perdeu para Peppers ali, mas conseguiu ainda se manter bem ali. É, Pink Pier fez uma corridaça também, pegou o pódio aí no final, né, galera? Então, muito, muito mérito também para Pink Pier. Night Rivers tentou ali incomodar no começo, pegar o propulsor. E Lowenswell chegou a ficar em último, ó, subiu no propulsor agora, em último. E não, mesmo em último, ela conseguiu fazer uma corrida de recuperação fantástica. A Lowenswell, digno de um grande campeão da temporada 2022. Galera, não sei vocês, mas essa corrida aqui foi uma das melhores aqui do Marble Circuits 2022. Comentem e não se esqueça de dar muito, galera. Mas muito, muito like nesse vídeo que merece, né, galera? Tá aí, ó, Lowenswell, ó, chegando ali, passou Pink Pier, perdeu ali a força. Veio o Lowenswell chegando forte, passando. Chegando já em Arrows Frog, largou em último, galera. E na, também aí já tá quase começando a chuva. Olha, Lowenswell chegando também forte ali de novo. Olha, Lowenswell. Lowenswell veio lá de fora, pegou, entrou no meio, fazendo ultrapassagens cirúrgicas em cima dos adversários. Grande mérito aí pra equipe. Parabéns pra Lowenswell, mecânicos aí também, que fez um grande trabalho. Olha, uma briga intensa também com a Pink Pier. Pegou ali, ó, passou, jogou de lado. Deu potência máxima e conseguiu passar o Pink Pier aí. Black Parts também sentiu muito aí, ó. A chuva chegando no Lowenswell também, ó. Pumba bateu, jogou de lado. Black Parts não conseguiu. E olha aí a Peppers, foi punida aí, ó. O jogo jogou Mamonas pra fora na quase na penúltima volta, galera. Não conseguiu terminar Mamonas e Peppers foi punido. Tá aí a grande campeã! Lowenswell com 116 pontos. Big Dog chegou muito perto também com 113 pontos. E Pink Pier com 93. Que temporada maravilhosa de Marble Circuits 2022, galera. Comentem o que vocês acharam dessa grande temporada, galera. Já deixou saudade aqui, mecânicos. E agora o que esperar para a temporada 2023, galera? Estão já ansiosos para a temporada 2023?
Tá aí o primeiro título de Loadwell, a grande campeã. Tá aí, os dois campeões aí. A Pink Pier também ganhou 2020. Chegou em terceiro aí. Olha que bacana. A Pink Pier também já tem um título 2020. Agora a Loadwell também um título 2022. Big Dog andou demais também nessa temporada. Gostei muito do desempenho de Big Dogs. Correu demais. E a taça tá aí, ó. Quem será que vai entregar a taça para a grande equipe Loadwell, que andou demais na chuva, mostrou que é forte em todas as circunstâncias. Loadwell, Marvel Secrets 2022, um cenário incrível, feito com muito, muito carinho para vocês, galera, que merece muito like. Compartilhe esse canal maravilhoso de bolinhas de gude para seus amigos e familiares, tá, galera? Tá aí, ó. Loadwell com a taça mais cobiçada da temporada. Tá aí, ó. Loadwell, parabéns! Ganhou mais um título aqui. Na realidade, o primeiro título de Marble Circuits, mas Loadwell ganhou, chegou na terceira vitória com essa daqui, né, galera? Então, Loadwell correu demais, demais, demais nessa temporada. Marble Circuits 2022, deixando saudade. Olha a chuva, galera, que legal. Foi um desafio fazer essa chuva aí, deu tudo certo e foi uma maravilha acompanhar esse evento, que merece muito like. Se inscreva nesse canal, tá, galera? Acione sempre o sininho para vocês ficarem ligados nas notificações do canal, tá? Loadwell, parabéns, a grande campeã Marble Circuits 2022, galera. Show, show, show de evento. Tá aí a galera da comissão, aí, todos aí acompanharam de perto as 8 etapas. Tem um espaço VIP aí, olha o espaço VIP ali, a galera curtindo demais ali o espaço VIP. E ficamos por aqui, galera. Tá aí algumas imagens, vou deixar pra você algumas imagens do nossa construção, como tudo começou nessa temporada, todo o carinho empregado nessa temporada para vocês. É muito trabalho, galera, é muito, muito trabalho. Cada etapa foi muito trabalhoso, mas foi um prazer imenso ver tudo isso pronto, vocês curtindo aí nos no nossos torneios, aí no, nos comentários, curtindo aí, dando feedback de como tava legal, maravilhoso esse evento. Mas é um evento muito legal. Tem a largada ali, galera, que já a gente colocou no Instagram do Fullback Manicos, como fazer, né? Toda a montagem. É, em breve, galera, pretendo fazer um evento aí pra vocês, um curso, na realidade, de como montar, como fazer umas pistas mais profissional em casa. Sei que muita gente faz em casa de uma maneira mais amadora. A gente pretende fazer um curso pra vocês de toda essa montagem, de toda esse trabalho maravilhoso que a gente faz aí para montar os circuitos, e você poderá até fazer filmagens aí na sua casa, com seu filho, com a esposa. Muito legal, galera. Então, deixo para vocês aí essas imagens maravilhosas. Ficamos por aqui. Até o próximo evento, galera. Já tô emocionado aqui para a próxima temporada, galera. Foi maravilhoso estar com vocês. Obrigado por assistir. Até mais, galera.